Fala galera do YouTube, é o Gleice Carvalho aí do canal A Vida do Imigrante. Vou fazer um vídeo para vocês hoje aqui, como trabalhar sem falar francês aqui na França. E você que está pretendendo vir para a França, já entra no curso de francês aí, já estuda o francês, porque aqui na França não tem tempo, viu? Muita correria, trabalho, não tem tempo de estudar. Eu mesmo estou passando um sofrimento aqui para estudar, entendeu? Vou fazer dar um 360 aqui para você ver onde eu tô. Campinho aqui, ó. Tô no campo aqui. Beira uma praça, tem um banheirinho público na praça. Um banheirinho público ali. Tem um parquinho pra criança ali. Que é Le Fortbrook, França. Sentar aqui nesse banco aqui porque falar um papo reto. Então, pessoal, pra você que tá pensando em vir pra França, já estuda o francês, entendeu? Tem um aplicativo no Play Store que é o aplicativo que eu mais gosto, que chama Cultive. Cultive. Tem o Duolingo e tem o Cultive, mas eu uso o Cultive, estou estudando por ele. Top. Professores, aula de 30 minutos, 20 minutos. É prático para aprender o francês. E para você que não me conhece, meu nome é Gleice Carvalho, do canal Vida do Imigrante. Já deixa o like aí, comenta, compartilha. Vídeos toda quarta e sábado, 17 horas, ou 19 horas horário de França, 3 horas horário de Brasília, aí no Brasil. E para você que quer ficar por dentro de notícias de como trabalhar, de tudo sobre a França aqui, empregos, moradia, aluguéis, tudo sobre a França, inscreve no canal, deixa o like, compartilha, deixa um comentário aí para possíveis vídeos novos e vamos embora pro vídeo. Então, pessoal, os melhores empregos aqui para você trabalhar na França sem falar o francês, vou falar 5 empregos aqui para vocês que não precisa de francês, quais zero, nada de francês ou pouquíssimo francês, entendeu? Primeiro emprego vai para as mulheradas, faxina, trabalhar em faxina. Trabalhar em faxina geralmente são grandes empresas, né, que quando todo mundo vai embora do trabalho, igual área de frigorífico, supermercado, estabelecimento de festas, shows, e todo mundo vai embora ali, chega aquela turma para fazer a limpeza. Não precisa de francês, é só quem era da área da limpeza já sabe o que tem que fazer, né? Um rodo, aspirador, pano, essas coisas aí. Então é um serviço para quem está chegando, não precisa de falar francês. Quando você for chegar aqui na França para arrumar um emprego, geralmente tem muitos portugueses aqui que já falam português, que é a língua do Brasil. E meio que for um francês, você usa um tradutor ali e de boa, entendeu? E ganha geralmente de 11, 14, 9, 10 por hora, a hora, entendeu? Ou se você for trabalhar diretamente com o proprietário, você pode combinar um preço fixo também. Então esse é o emprego número um. Emprego número 2, agora vai para os homens, obra. A obra tá bombando aqui na França, viu? Na região de Lorient aqui o que mais tem é obra. Tem vídeo no Instagram, eu posto sempre novidades sobre obra aqui, empregos em obras aqui na França. Me segue aí no Instagram, inglês, @gleice2022, link na descrição. Lá respondo mais rápido, mais stories, informações e tudo mais. E obra aqui tá bombando, não precisa de francês, nada ou quase nada. Geralmente aqui ajudante tá ganhando 80, 70 a 100, profissional 120, 150. Todos os setores das obras: pedreiro, carpinteiro, pintor, azulejista, todo tipo de obra, eletricista. Precisando muito, não precisa falar nada de francês para você que está chegando, né? Chega sem francês, o brasileiro já sofre tanto nesse Brasil aí. Pouca gente consegue estudar, só tem informações sobre como estudar e quer vir para a França. Então essa é a área número 2 que não precisa de francês.
Terceiro serviço que não precisa do francês é a área de frigorífico, a área minha. Para quem não sabe, vim com visto de trabalho salarié aqui para a França. Em todos os vídeos eu falo. Não precisa nada de francês. Eu mesmo não sabia nada. Sabia só o bonjour, ça va bien, tu vas, como ça va. Esses negócios básicos aí. Mas não sei falar nada de francês, entendeu? E não precisa nada de francês. Salário entre 1.600 a 2.800 euros por mês, aqui onde nós trabalhamos. É alojamento da empresa, carro a empresa dá pra gente. A gente só gasta com comida e petróleo, combustível para ir até o serviço. E daqui onde nós mora até onde eu trabalho é 35 km. Então, terceiro ponto, frigorífico. Não precisa de francês. Precisa de habilidade e técnica. Saber trabalhar, serviço que também está bombando. Agora, quarto ponto, não precisa de francês para mulherada, é babá. Olhar a criança. Ah, Gleice, mas como que eu vou falar? Eu não sei falar francês, vou trabalhar de babá aí na França. Como? Babá aqui não é igual no Brasil não. Tem igual no Brasil, mas a maioria, essa parte que eu tô falando é quando sai o pessoal. Então fala assim, ó, fica minha criança 2 horas, 3 horas ali e ó, 8 horas. Você fica ali olhando a criança, cuidando, dá o leite, dá o remédio. Não é aquela babá que fica igual no Brasil, fica em casa o dia todo, né? Que tem o patrão lá, você tem que ficar conversando, não sei o que, blá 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 blá, não. Esse é o quarto ponto. E não precisa francês, só alguma coisinha ali para falar com a criança. Geralmente criança pequena que já não sabe nem falar o francês ainda. E aquilo lá, aí você vai ganhar geralmente 14, 15 euros a hora. Entendeu? E o quinto ponto, pessoal, quinto e último ponto aí, que não precisa de francês algum, ou pouquíssimo francês, é restaurante. Não aquele que vai atender lá garçom, vai atender mesa, atender cliente em balcão, não. É lavar prato, essa área aí. É fundos, né? Quem vai trabalhar no fundo. Lá, principalmente lavar prato, lavar vasilha. Esse aí não precisa nada de francês ou pouquíssimo francês, entendeu? E paga super bem também. E aqui na região de Lorient, e na França toda, e no mundo inteiro, né? O que mais tem é restaurante, entendeu? E não precisa francês, com o tempo você vai pegando ali o francesinho que precisa para trabalhar na área, né? Que a escola você já vai conviver com ela. Quem trabalha tem francês, ou pode ser português que fala francês, e você vai aprendendo ali. Então esse é o ponto que não precisa, entendeu? Então é um vídeo curto aqui, pessoal, só para vocês ficar por dentro das profissões que você pode vir para a França e não precisa falar francês. Tem link aí das minhas redes sociais aí na descrição. Conta Wise, Telegram, grupo WhatsApp. Dá uma olhada aí, que for necessário para vocês entra aí, conta Wise aí, você vai ter 3 mil reais de desconto aí na sua primeira transferência. É uma conta muito boa para você trazer euro pro Brasil. E é isso aí, tamo junto e até o próximo vídeo.